A paz do Senhor! Deus abençoe a você, Deus abençoe a sua família. Bem-vindo ao Movimento Pentecostal. Uma alegria sempre contar com a sua audiência. Sábado, 8 da manhã, aqui na Rede TV, você tem o Movimento Pentecostal. E no programa de hoje, a gente vai ver o quadro Mulher Cristã Hoje, com a irmã Lídia Dantas Costa, Conhecendo as Escrituras, com o pastor Ezequias Soares, e uma matéria especial que vai abençoar o seu sábado, e também o quadro Milagres, uma história de vida. E no final do programa, vamos juntos orar. Quero convidar você para que todo o Brasil possa se unir em oração. E agora, eu tenho a alegria de receber aqui o nosso pastor, pastor Wellington Júnior, que vai nos trazer a palavra do dia. É muito bom ter você nos assistindo, pois com certeza Deus sempre tem uma palavra para o teu coração. Eu gostaria de, nesta manhã, meditar uma palavra que Deus tem colocado no meu coração, e para tanto eu quero convidá-lo para que leiamos no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Lucas, no capítulo 8 e versículo de número 39, que assim está escrito: torna para tua casa e conta quão grandes coisas te fez Deus. E ele foi apregoando por toda a cidade quão grandes coisas Jesus lhe tinha feito. Amém. Eu gostaria de chamar a atenção para duas situações que nós vemos aqui nesse versículo. Eu gostaria de fazer uma pergunta a você que nos assiste. Nós, assembleanos, temos sido muito tímidos em propagar os milagres que o Senhor Jesus tem realizado em nossa igreja, em nosso meio. Nós, muitas vezes, não temos dado testemunho daquilo que Jesus tem feito. É comum em nossas igrejas, nos nossos cultos, recebemos pedidos de oração, pessoas que pedem oração por entes queridos que estão enfermos, pessoas que pedem oração por problemas que têm que ser resolvidos, problemas de família, enfim, são muitos os pedidos que temos recebido no púlpito, e não tenho a menor dúvida que o Senhor Jesus tem atendido a todos, porque a igreja ora, nós nos consagramos e temos orado pelos pedidos que têm chegado até as nossas mãos. A igreja ora. Eu tenho certeza que Jesus tem nos atendido. Mas o que acontece é que muitas vezes nós não retornamos para contar o testemunho do que Jesus tem feito em nossas vidas. Em alguns momentos do seu ministério, o Senhor Jesus pedia para que não fosse divulgado o milagre que havia realizado na vida de alguém. Mas eram momentos pontuais. Mas nesse versículo que nós lemos, o que nós entendemos aqui é que o próprio Jesus queria que fosse divulgado o que houve, o milagre que aconteceu na vida de um homem. Jesus entra na cidade de Gadara, havia ali um homem, a Bíblia diz que estava possesso de demônios, era uma legião que tomava conta da vida daquele pobre homem. Ele andava nu pela cidade, embora tivesse casa, mas ele vivia nos sepulcros. Não tinha nada que podia detê-lo, porque até as correntes com que era amarrado ele quebrava todas. Enfim, era um homem totalmente demoniado e que com certeza causava muitos danos àquela cidade, àquele pequeno povoado. Mas quando Jesus chega ali, Jesus encontra aquele homem e o liberta. Jesus expulsa os demônios, aquela legião daquele homem, e aquele homem sai liberto. Mas o que me chama a atenção é que logo depois a Bíblia nos relata que aquele homem, que antes estava endemoniado, agora ele aparece junto à multidão, vestido, plenamente côncio, estava liberto completamente e estava acompanhando ao Senhor Jesus. O que me chama a atenção é que o Senhor Jesus disse àquele homem que queria acompanhá-lo para que ele voltasse para a sua casa e testemunhasse e contasse o que Deus havia feito na vida dele. E então a Bíblia diz que aquele homem voltou, o versículo que nós lemos, que ele foi apregoando por toda a cidade quão grandes coisas Deus lhe tinha feito. Isso é que eu quero chamar a atenção dos nossos irmãos e amigos. Primeiramente, para continuar pedindo ao Senhor. Ele, o Senhor Jesus, continua operando milagres em nosso meio. Será que o Senhor Jesus ainda opera milagres em nossas vidas? Sim, opera milagres em nossas vidas. Na igreja, nós temos visto pessoas sendo curadas, pessoas sendo libertas. Jesus batizando com o Espírito Santo, são milagres que acontecem no meio do seu povo,
Mas muitas vezes nós não propagamos, nós não divulgamos aquilo que Jesus tem feito. O que eu quero chamar a tua atenção é que nós devemos sim continuar pedindo, continuar clamando, mas a partir do momento em que nós venhamos alcançar a bênção que estamos buscando, alcançar o milagre que estamos buscando, que passemos a divulgar o que Jesus tem feito. Por dois motivos. Primeiro, para que o nome do Senhor Deus seja glorificado. Para que as pessoas saibam que Jesus ainda continua operando milagres em nosso meio. Os milagres não estão limitados apenas que estão na Bíblia, mas no dia a dia, Jesus ainda opera milagres no meio do seu povo. Esse é um dos motivos. E o segundo, para que a fé de outras pessoas seja edificada. Quantas pessoas, ao ouvir o que Jesus tem feito na vida de alguém, ela reforça a sua fé, renova a sua confiança no Senhor Jesus Cristo. Quantas pessoas muitas vezes estão ansiosas, quem sabe até desanimadas, passando por tantos problemas e tantas dificuldades, e parece que a solução não chega, parece que a cura não vem, e a pessoa termina se desvanecendo no seu propósito de buscar o Senhor. Mas quando houve um testemunho de que Jesus curou um câncer, de que Jesus salvou uma família, de que Jesus libertou alguém que estava nos vícios da droga, de que Jesus restaurou a família, com certeza a fé será renovada. E as pessoas passarão então a buscar ao Senhor com mais confiança, com mais certeza de que Jesus estará atendendo ao seu pedido. Nesta manhã, eu quero trazer a você essa palavra de Deus. Propague aquilo que Jesus tem feito na sua vida. Divulgue as bênçãos que você tem alcançado da parte do Senhor Jesus. Nós precisamos não somente propagar, divulgar, mas também incentivar a todos quantos precisam dele a continuar buscando o Senhor, sabendo que dele vem a solução que precisamos, que dele vem as respostas que nós precisamos. O Senhor Jesus ainda opera milagres em nosso meio. Eu insisto nisso porque eu tenho ouvido até de alguns pregadores que tem dito ou insinuado de que Jesus, os milagres que ele fez, aconteceram somente nos dias do seu ministério terreno. Mas Jesus ainda opera milagres em nosso meio. E o principal milagre que tem alcançado o ser humano é a salvação da sua vida, é o perdão para os seus pecados. Quando alguém aceita Jesus como seu Salvador, a sua vida muda completamente. Uma nova história passa a ser escrita na sua vida. Ele deixa de praticar tantas coisas ruins que o prejudicava e às vezes prejudicava até a sua própria família. Mas a partir do momento em que ele recebe a Jesus como seu Salvador, ele passa a viver uma vida diferente, passa a viver uma vida comprometida com Deus. E quando nós temos uma vida comprometida com Deus, também somos comprometidos com a família, com o nosso bem-estar, com o bem-estar da família. Enfim, somos comprometidos com tudo de bom para o ser humano. Que o Senhor Jesus te abençoe. Que o Senhor Jesus continue atendendo as tuas orações e as tuas súplicas. Mas nunca esqueça de divulgar que Jesus Cristo salva, que Jesus Cristo cura, que Jesus Cristo restaura vidas. Ele é o Senhor. Divulgue, fale do que Jesus tem feito na sua vida para que outras pessoas também alcancem o milagre que Jesus precisa operar. Que Deus te abençoe. Tenha um bom dia na paz do Senhor. Como é bom ouvir a santa e bendita palavra de Deus. E você, que acabou de ser ministrado, agora nós vamos ouvir um clássico da música pentecostal brasileira com o pastor Vitorino Silva, adorando a Deus. Mas apareceu, estou sentindo saudades. Seu lugar está vazio dentro da casa de Deus. Nunca mais a gente se viu pra falar desse amor maior. Ei, quero te encontrar de novo e assim junto caminharmos com este povo do Senhor. Cadê o povo? Onde está o povo? Cadê você?
cadê você? Que não apareceu, pai. Cadê você? Estou sentindo sua ausência. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Cadê? Mas cadê você? Que não apareceu, pai. Não apareceu, pai. Estou sentindo sua ausência. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Aleluia! Quanto tempo a gente aqui viveu, experiências que me marcou. Porém você foi embora, tudo que aprendeu na escola, no momento desprezou. Foi na igreja que você sentiu o que agora já não sente mais, tá vazio, meu. Ouça bem o meu conselho, Jesus Cristo está voltando, vem de novo sentir paz. Mas cadê? Mas cadê você? Que não apareceu mais. Que não apareceu mais. Estou sentindo sua ausência. Estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Ó, Beck, ouço, Beck. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Você foi embora, nunca mais voltou. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Onde está você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Estou sentindo a sua ausência. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Você foi embora, nunca mais. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê? Cadê? Cadê você? Cadê? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Glória a Deus, glória a Deus, que alegria! Ouvir o pastor Vitorino Silva sempre é uma alegria e eu me sinto extremamente abençoado ao ouvir o louvor, a adoração na voz do pastor Vitorino Silva. Nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos, porque o programa Movimento Pentecostal só está começando. A Bíblia reúne 66 títulos, com mais de 1000 capítulos e cerca de 40 autores diferentes. Panorama da Bíblia é uma obra minuciosa de estudo bíblico que o ajudará a compreender melhor de forma prática e eficaz cada livro. Com mapas coloridos, gráficos e linha do tempo, esta obra é uma excelente ferramenta para estudos bíblicos individuais ou em grupo. Panorama da Bíblia, um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com o Movimento Pentecostal e agora nós vamos ver o que a CPAD tem para nos apresentar aqui no Movimento Pentecostal. 0800-021-7373. Olá, direto da Mega Store da CPAD aqui no centro do Rio de Janeiro, uma loja incrível. Eu trago uma promoção exclusiva para você que está assistindo agora o programa Movimento Pentecostal. São 5 títulos, 5 obras que vão enriquecer a sua vida espiritual. Vamos conferir cada livro, então, entender do que se trata cada livro? Vamos começar, então, por esse aqui, ó. Tendo um Espírito como o de Maria. Esse livro é para você que tem uma vida extremamente agitada, atarefada, como Marta, sabe? Coloca as tarefas na frente de tudo. Pois é, com esse livro você vai aprender a se acalmar, parar, sentar e buscar uma intimidade com o Mestre. Não tenha dúvidas que ao ler esse livro você vai
sair transformada, né? Uma mente diferente, coração diferente. Você vai buscar, de fato, uma intimidade com Cristo. Uma ótima dica de leitura e uma ótima dica também de presente. Já pensou? Quem sabe você pode estar abençoando outras pessoas que precisam parar, que precisam buscar esse momento com Deus, com Cristo, precisam buscar essa intimidade. Muitas pessoas no dia de hoje pensam realmente colocar tudo na frente, várias tarefas. Eu compreendo, são muitas, né, muitas preocupações, mas é um livro que vai te ensinar a frear e a sentar e a buscar essa intimidade com Cristo. Bom, tem outra opção também, outro título muito legal, que é Só para Noivas. Um outro momento também muito importante da vida, né, da mulher. O momento do noivado, um momento muito romântico, não é? Pois é, esse livro vai falar que você também precisa olhar para o noivado com muita seriedade e maturidade. O livro vai abordar questões como vida financeira, pecado durante o noivado, vai falar também sobre a aprovação de Deus. É um título, uma obra que você, que é noiva, tem que adquirir, tem que ter, tem que ler para entender e compreender essa fase da sua vida. Uma ótima dica de leitura, eu repito, também presente. Então você vai adquirir esse livro, vai ler, vai entender, vai sanar aquelas dúvidas que você tem. E é um momento, como eu falei, importante, não é? Porque é um momento que te prepara para subir ao altar e dizer um sim, que é para a vida inteira. Então é um livro imperdível, uma leitura super agradável. A terceira obra é um clássico, O Peregrino, um clássico da literatura evangélica, um clássico que você tem que ter na sua casa, um clássico que você precisa ler, e fala da história de um cristão que segue rumo à cidade celestial. E daí, olha, tem muitas coisas vão acontecendo ao longo da história, e com certeza é um livro também que vai te abençoar muito. A outra obra, o outro título que você também vai adquirir, vai levar para sua casa, são 5 princípios para uma intimidade duradoura. E a intimidade é a base de um bom relacionamento, não é verdade? Pois é, então como é que você vai buscar essa intimidade ao longo dos anos? A resposta você vai encontrar justamente nessa obra, nesse livro. Você vai ler esse livro, você vai entender como é que você pode buscar essa intimidade ao longo dos anos, como manter essa intimidade no relacionamento, apesar da rotina do dia a dia, apesar dos anos. Então é uma obra indicada para os casais, é muito bom você ter esse livro na sua casa, quem sabe ler junto, vocês buscando, né, essa intimidade. Deus realmente quer que você tenha uma intimidade duradoura no seu relacionamento, você sabia disso? Pois é. Então outra obra, outro título para você também levar para a sua casa é esse aqui, olha, Há um Milagre em Sua Casa. Há um milagre em sua casa. Então você deve estar perguntando, poxa, mas eu sempre saí em busca de um milagre, sempre busquei, sempre procurei, sempre queria entender sobre esse assunto. Nesse livro você vai entender sobre esse assunto e vai perceber que muitas das vezes o milagre está mais próximo de você do que você esperava. É uma obra surpreendente. São 5 títulos que você pode ter aí na sua casa, mas você tem que ligar agora. Já vou te dizer o telefone, 0800 021 7373. Agora você quer saber o preço. Pois é, o valor de R$168,75 por R$135. Entrega para todo o Brasil, frete. É gratuito, vai chegar aí na sua casa, não vai precisar pagar frete. Vou lembrar, para todo o Brasil. Vai ligar agora, 0800-021-7373. Você pode parcelar, aceita cartão de crédito. Ou seja, 5 títulos que vão enriquecer a sua biblioteca, a sua vida espiritual. 5 títulos também que você pode presentear. É, realmente, são dicas de presente que você vai poder abençoar outras pessoas. Então, vou repetir para você, 0800-021-7373. Entrega para todo o Brasil, frete grátis. É claro, né? A CPAD sempre... sempre te oferece as melhores ofertas para você ter na sua casa. Aproveite. 0800-021-7373. Deus abençoe a nossa querida CPAD, que sempre traz aqui no Movimento Pentecostal a melhor oportunidade para você e para sua família. E o Movimento Pentecostal é feito para abençoar a sua casa. Agora, nós vamos ao quadro Mulher Cristã Hoje, com a irmã Lídia. Ela vai explicar para você como reagir quando nos sentimos esgotados devido à intensa rotina do dia a dia. Eu tenho certeza absoluta que esta palavra vai ajudar a você e a toda a sua família.
Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Como é bom mais uma manhã que nos encontramos aqui no Movimento Pentecostal. E minhas queridas irmãs, essa manhã que o Senhor nos prepara para estarmos juntas no nosso quadro, especialmente para nós, mulheres, mulheres cristãs, hoje. E queridas, eu gostaria de meditar algo que o Senhor tem falado muito comigo nos últimos dias. É para nós meditarmos sobre que ao longo da nossa vida nós temos a sensação que os dias passam cada vez mais rápido. Temos pouco tempo para tantos afazeres. É o nosso trabalho, é marido, filhos, casa, igreja, cuidados pessoais, amigos. E nós podemos nos sentir mais cansadas e esgotadas. Porém, em determinadas situações, o cansaço e a fraqueza e o desânimo que vem sobre nós pode não ser apenas físico, vai além do físico, alcança o emocional e alcança o espiritual. O que fazer então? Como agir? Como reagir quando nos sentimos assim? Minha querida irmã, você sabe como agir, mas é bom que nós nos lembremos que podemos achar socorro e achar descanso em Jesus, o nosso Salvador amado, que em todo tempo está pronto e tem todo o poder para nos socorrer. O poder dele vai além do que imaginamos, vai agir em você e vai renovar as suas forças. Só de falar o nome de Jesus, você já vai sentir um refrigério na alma e um descanso no seu coração. Mas aqui nós temos um segredo para dividirmos. Só eu e você vamos dividir esse segredo, qual é? Esse segredo é que você e eu precisamos estar ligadas a Jesus, ligadas a Ele, ler a Bíblia, louvar ao Senhor, orar ao Senhor, ouvir cânticos de louvores e adoração que elevem a nossa alma até tocar os céus. Enfim, o que você fizer para estar ligada ao Senhor vai fazer muita diferença em sua vida. Talvez o Senhor nosso Deus não elimine as situações que tornam o seu dia a dia tão sobrecarregado, mas Ele vai te dar forças para atravessar o dia caminhando com você. No momento em que nos colocamos na presença daquele que conhece e compreende os nossos mínimos detalhes, de nós, mulheres, que nós sabemos que os nossos mínimos detalhes não são tão fáceis de serem conhecidos, mas Jesus tem esse poder. E conhecendo os mínimos detalhes do meu e do seu coração, Ele nos renova, Ele nos dá vigor, Ele nos fortalece. Nós precisamos reconhecer que estamos cansadas, que estamos fracas e que somos dependentes dEle. Cabe a mim decidir me colocar diante dEle, buscando nele, sob o cuidado dEle, e também cabe a você, só você mesma pode tomar essa decisão. Em Efésios, no capítulo 6 e o versículo 10, nos diz assim: no demais, irmãos, vamos lá? Como é para nós mulheres? No demais, irmãs, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Ele dá forças, Ele orienta, dá sabedoria e satisfaz todas as nossas necessidades, todas as necessidades do seu coração. Necessidades, não supérfluos, necessidades do seu coração. Porque em Isaías também nos diz, Isaías 40, versículo 31, diz que os que esperam no Senhor
renovarão as forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fadigarão. Quer sentir-se bem? Renovada? Achegue-se a Jesus e busque força em seu poder. Espere nele, confie nele e você desfrutará de uma vida renovada. Que as bênçãos do Senhor estejam sobre a sua vida, sobre a sua casa. Que o Senhor a cubra com a sua misericórdia e o seu amor. Queridas, eu ainda gostaria de comentar com vocês sobre a nossa comunicação através do WhatsApp, que sempre é colocado em nossa tela, e eu tenho recebido mensagens lindas. Que o Senhor abençoe e visite cada uma, nós temos nos falado, e eu tenho alegrado muito meu coração em saber qual é a sua necessidade, o que você gostaria, o que você precisa. Nós temos orado juntas, e eu gostaria de deixar aqui, o WhatsApp está aqui. Querendo, é só entrar em contato. Que Deus abençoe a todos e nos dê um ótimo final de semana, em nome de Jesus. E é muito bom saber que o Brasil inteiro tem glorificado a Deus sentado na sala de casa, assistindo o movimento pentecostal e aprendendo um pouco mais da palavra de Deus. Nesse momento, nós vamos convidar o pastor Ezequias Soares, que vai trazer mais uma explicação sobre dons espirituais. A paz do Senhor para todos, é uma alegria estar de volta com o programa Movimento Pentecostal, nesse quadro Conhecendo as Escrituras. E dando continuidade ao assunto que começamos no programa passado, sobre os dons do Espírito Santo, queremos falar hoje sobre as diversidades dos dons. Na verdade, são três classes de manifestações dos dons espirituais: diversidade dos dons, diversidade de ministérios e diversidade de operações. E isso é importante que cada crente saiba, principalmente nós pentecostais. Primeiro, que nenhuma lista dos dons espirituais nas Escrituras Sagradas, nenhuma delas pretende ser exaustiva. Geralmente se fala muito dos 9 dons espirituais por causa da lista que aparece em 1 Coríntios, no capítulo 12. A primeira parte desse capítulo trata da listagem dos dons espirituais, e a classificação que geralmente se usa é uma classificação didática, porque a classificação apostólica é um pouco diferente. Mas não é o caso aqui. O que é importante saber é que não são apenas 9 dons espirituais. O Novo Testamento não define, não especifica o número desses dons. Então isso é muito importante que se conheça. E aí sim, no capítulo 12, fala dessas três classes de dons espirituais. São os dons do Espírito, as manifestações, as operações, e ali fala nitidamente do papel de cada pessoa da Santíssima Trindade. Assim como nós adoramos um só Deus em Trindade e Trindade em unidade, da mesma forma, a operação dos dons, a manifestação dos dons do Espírito Santo, ali vem com o Espírito Santo, com o Senhor Jesus e com o Deus Pai. Então são as três pessoas da Trindade se manifestando no culto na igreja, o Espírito Santo distribuindo os dons conforme a sua vontade, diz o texto sagrado, como ele quer, e não quando nós queremos. O que é importante que todos entendam, que é Deus que atua na hora que ele quer e quando ele quer, e não quando o crente pensa que deve ser usado pelo Espírito Santo. Não, isso vem de Deus, e nós somos apenas instrumentos nas mãos
do Deus Todo-Poderoso. Portanto, meus queridos irmãos, que Deus te abençoe ricamente, em nome de Jesus, e até a próxima semana, se o nosso bom Deus assim o permitir. Deus abençoe, pastor Ezequias, que Deus abençoe a todos que estão aprendendo da Palavra de Deus todos os sábados aqui no Movimento Pentecostal. A CPAD tem mais uma promoção especial para todos vocês que estão em casa. Preste muita atenção, porque é promoção para todo o Brasil. 0800-021-7373. Olá, estamos de volta direto aqui da Mega Store da CPAD, no centro do Rio de Janeiro, trazendo mais promoções exclusivas para você que está assistindo agora o programa Movimento Pentecostal. Promoções exclusivas para todo o Brasil. Vou lembrar o telefone para você, 0800-021-7373. Promoções exclusivas somente agora para você que está assistindo o programa Movimento Pentecostal. Uma ótima oportunidade para você levar para sua casa esse kit aqui. São 4 volumes que vão enriquecer ainda mais a sua biblioteca, a sua vida espiritual. Lembrando também que são dicas de presente que você pode também estar abençoando pessoas que estão próximas de você. Quem sabe um familiar, um amigo, um irmão da sua igreja. Vamos lá então conferir essas dicas? Primeiro volume é esse aqui, ó, Pentecostalismo e Pós-Modernidade. Nesse livro, o autor César Moisés propõe uma reflexão acerca dos caminhos do pentecostalismo nesse novo milênio. Com essa leitura, você vai perceber que o pentecostalismo se encontra em uma posição privilegiada para produzir uma teologia que vá ao encontro dos anseios espirituais desse novo mundo, desse mundo pós-moderno. Muito interessante essa leitura, muito interessante essa obra. Vale muito a pena você adquirir também para você. E é claro, né, temos outras opções porque a CPAD sempre traz as melhores ofertas. Segundo volume é Contra a Correnteza, a inspiração de Daniel para uma época de relativismo. Olha, é um livro realmente muito atual, muito recente. Ele vai fazer esse contraponto da época de Daniel com os dias atuais. Nesse livro aqui também você vai encontrar ilustrações, como por exemplo, as ruínas de Babilônia. Né? Ela vai te situar, são ilustrações que vão te situar, né, ao respeito assim, daquela época de Daniel. Você sempre vai encontrar essas referências. É muito interessante também esse livro, essa obra. Outra opção também aqui, outro volume do kit para você, é esse Manual Bíblico, Entendendo a Bíblia. E olha só que interessante. Um guia sobre quem, quando, onde, como e porquê de cada livro da Bíblia. Ou seja, então vai trazer fatos assim curiosos, detalhes, que muitas pessoas nem sabiam que tinham, tá ali. Então também uma ótima opção para você também ter na sua casa é esse Manual Bíblico. Vamos então para o quarto volume aqui desse kit, dessa promoção exclusiva, que é um clássico da literatura evangélica brasileira. Pequena Enciclopédia Bíblica. E daí eu tenho que te falar que são 4 livros em um só, bem volumoso ele, olha só. Dicionário, Concordância, Chave Bíblica, Atlas Bíblico. E nessa versão aqui, você vai encontrar várias ilustrações e também vai encontrar mais de 10 mil verbetes. Ou seja, é uma ferramenta ótima para você que está aí fazendo o seu estudo bíblico, para você que está começando, para você que já é experiente. Ou seja, é um livro essencial para você ter aí na sua biblioteca, vai te ajudar muito com os seus estudos, né? Ou seja, 4 volumes nesse kit aqui e por um preço imperdível. Bom, se você fosse levar esse livro fora da promoção, ele ficaria por 200, esse kit, né? Ficaria por R$239,75. A promoção é essa aqui. Você vai levar esse kit, 4 volumes, por apenas R$191,80. Por apenas R$191,80. Livros volumosos que você vai adquirir por apenas esse preço aí na sua casa, ligando agora, porque essa promoção é exclusiva só para você que está assistindo o programa Movimento Pentecostal. Telefone 0800-021-7373. E olha, a CPAD vai entregar aí na sua casa sem custo nenhum. Pois é, frete é gratuito para todo o Brasil.
Uma promoção dessa você não pode perder. Vai enriquecer a sua biblioteca e, é claro, vai enriquecer também a sua vida espiritual. Um kit completinho desse, vou repetir o preço, R$ 191,80. Aproveite esse kit, lembrando, entrega para todo o Brasil. Telefone mais uma vez para você ligar agora, oportunidade, 0800-021-7373. É a CPAD trazendo para você, ó, as melhores ofertas. 0800-021-7373. Eu quero louvar a Deus por aqueles que amam as Sagradas Escrituras, que fazem questão de ouvir a palavra que vem do altar, do púlpito, mas que também querem, de alguma maneira, estudar a palavra de Deus. E o Brasil inteiro, amanhã, logo cedo, prepara-se para ir à escola dominical. E esse trimestre tem sido algo tão especial que quando caminho, quando ando, quando estou viajando pelo Brasil, de norte a sul, eu percebo claramente as pessoas impactadas com o conteúdo desse trimestre. Quando nós falamos de ética cristã, nós estamos falando sobre valores morais, valores espirituais, valores que transformam a história. E a escola bíblica dominical tem sido realmente uma ferramenta de grande utilidade para toda a família assembleiana, para toda a família cristã no Brasil. E eu quero convidar você para também participar da escola dominical. Você pode ir na sua igreja, perto da sua casa, você também pode participar de um culto de escola dominical em uma igreja que você conhece. Amanhã, certamente, tem uma Assembleia de Deus perto da sua casa para você aprender as Escrituras. Quanto custa? Nada. Você vai ser muito bem recebido por todos os irmãos que se reúnem pela manhã nos templos das Assembleias de Deus. A escola bíblica dominical, ela é feita para que você possa crescer na graça, no conhecimento, para que você possa aprender um pouquinho mais da palavra de Deus. Leve a sua família. Há classes para todas as idades, desde o menorzinho até os mais idosos. Você também precisa ser aluno da escola bíblica dominical. Nós temos feito o programa com muito carinho para abençoar a sua vida. E a nossa equipe de reportagem está sempre em busca de conteúdos para edificação da sua vida. E é muito importante que você entre em contato e nos mande uma sugestão de pauta pelo nosso WhatsApp, que é muito fácil, 21 964 70 0123. Vou repetir, 021 964 70 0123. Eu quero chamar agora Jorge Andrade com mais uma matéria especial para você e para sua família. No programa de hoje eu vou contar para você a história de Júlio Rocha, que foi vítima de uma grande confusão. Campo Grande, Rio de Janeiro, 16 de maio de 2003. Júlio saiu para trabalhar. De repente... Nesse dia, eu havia pedido bênção aos meus pais, e meu pai, ele estava me pedindo uma ajuda para nós pagarmos a luz. E eu estava saindo de casa, eu era padeiro, eu vendia pão na rua, de porta em porta. E quando eu saí de casa, tinha visto que minha bicicleta estava intacta, estava tudo legal. E quando eu estava indo nesse caminho, eu me lembro de estar louvando um louvor, mas quando eu fui apanhado de surpresa e alguém por detrás de mim começa a disparar da sua arma e o primeiro tiro havia acertado na minha cabeça. Eu fiquei sem reação naquele momento, quando aquele tiro acertou na minha cabeça, aquele homem continuou disparando, eu estava com boné, o boné saiu da minha cabeça e ali eu sentia como se a minha alma saía do meu corpo e ia para um túnel. Era um lugar assim escuro, muito escuro. E conforme a minha alma estava caindo naquele lugar, estava vagando naquele lugar, eu consegui perceber um resplendor de luz muito forte, muito grande. Aquele resplendor de luz iluminava todo aquele lugar de trevas, todo aquele lugar de escuridão. E quando esse resplendor de luz foi se aproximando de mim,
eu vi que uma mão tocava nos meus ouvidos. E quando essa mão tocou nos meus ouvidos, eu ouvi dos próprios bandidos dizer: pegamos o cara errado. Júlio foi vítima da violência urbana. E o pior, de uma injustiça também, que o deixou sem movimento nas pernas. Eu não bebia, eu não fumava, eu não cheirava, eu não tinha vício nenhum. Eu simplesmente estava afastado dos caminhos do Senhor. Aí naquele exato momento, aquela mão novamente estendeu para mim, e quando aquela mão estendeu para mim, a minha alma voltava novamente para o meu corpo, e conforme a minha alma voltava para o meu corpo, existiam muitas pessoas que estavam ao meu redor, e as pessoas estavam me prejulgando, estavam dizendo: para ter tomado tanto tiro assim, provavelmente ele deve ter feito alguma coisa de errado. E eu disse: não, eu não fiz nada de errado, por favor, pelo amor de Deus, me ajuda, chama meus pais, eu vou morrer aqui nesse lugar. E as pessoas não queriam deixar ninguém tocar em mim. E eu fiquei ali perdido naquele chão ali, me arrastando que nem um bicho. Júlio foi socorrido num hospital público. No leito, uma experiência espiritual. Era 5 minutos apenas que aqueles grupos iam, entregavam folhetos e iam embora. Sendo que nesse dia, uma mulher, ela entrou naquele lugar, eu estava meio que sonolento, dormindo, à base de medicamento, e quando ela chegou próximo do meu leito, ela começou a falar umas línguas que eu não conhecia, que eu nunca ouvi falar. Eu achei que as enfermeiras haviam deixado entrar no meu leito uma pessoa que tinha algum problema psicológico. E eu falei: o que ela vai fazer comigo? E de repente ela parou de falar em línguas e começou a entrar em profecia. Começou a contar coisas da minha vida que só eu e Deus sabíamos. Ela começou a dizer que Deus havia me livrado da morte, que era para mim naquele dia nem estar vivo, que era para mim estar 7 palmos abaixo do chão. E ela falou que Deus tinha uma obra muito linda a realizar na minha vida, que iria me levar nos 4 cantos. E eu, meio que desacreditado, ela foi e falou: para você saber que é Deus que está falando contigo, eis que você se encontrava afastado dos caminhos do Senhor. Eu comecei a chorar naquele momento, porque era Deus que estava falando através dos lábios dela. E Deus resgata o Júlio, e ele passa a ter uma comunhão de uma profundidade muito grande com o Senhor nosso Deus. Às vezes, infelizmente, há alguém que questiona a possibilidade de alguém estar em pecado, de alguma vicissitude ter vindo sobre alguém em função de um pecado escondido, coisa do tipo. E não é bem assim que eu entendo que deva ser vista a coisa. Em primeiro lugar, eu penso que nós devemos estar em paz conosco mesmo, com a nossa consciência, no temor do Senhor. Em segundo lugar, nos aquietar sabendo que o Senhor está no controle de todas as coisas, ainda que nós não tenhamos resposta para todas as nossas indagações, os nossos questionamentos, as nossas dúvidas, mas sabendo que o Senhor está no controle. O exemplo clássico bíblico é o de Jó, né? Sabemos que ele está no controle, sei que meu Redentor vive. Quando estava se recuperando, Júlio sofreu outra perda, a mãe. Eu me senti sem o meu chão. Eu, naquele momento, eu tinha perdido a pessoa que mais me dava forças para querer seguir. E quando ela fechou os olhos, eu não estava entendendo os propósitos de Deus, e eu queria compreender porque Deus havia tirado ela de mim. Eu fiquei desmotivado, para baixo, e estava difícil muito ir para a igreja. Eu conheci uma jovem, a jovem Ingrid, e automaticamente eu me encantei por ela, e eu fiz um pedido a Deus. Eu falei: Deus, o Senhor poderia me dar esse privilégio de conhecê-la e, quem sabe, até ter um relacionamento. E depois daquele dia nós passamos a ser amigos, e a nossa amizade foi aumentando. Deus preparou tudinho
Eu costumo dizer que Deus prepara propósitos. Em 10 de novembro de 2017, o casal recebeu a bênção do matrimônio na Assembleia de Deus de Dr. Augusto Vasconcelos. Mas Deus tem dado vitória, Deus deu vitória ao Júlio. E eu creio que Deus trouxe para ele a vida de novo e foi para mim, dessa vez foi para me fazer feliz. Ingrid nunca viu problemas nas limitações físicas de Júlio. Se você contemplar a grandeza de Deus, você começa a ser grato. Mas se você começar a olhar de uma forma só de olhar as coisas, ah, não vai dar certo, não vou conseguir, você vai ser sempre ser ingrato a Deus e vai desagradar a Deus. Mas para mim, Júlio sempre foi uma solução para a minha vida. Ele não trouxe problema, simplesmente todo casal tem suas dificuldades, tem suas limitações. E se um sabe compreender o outro, tem aquela compreensão, a gente consegue vencer. Além de formado em teologia, Júlio é um pregador ativo da Palavra de Deus. Ele é presbítero da igreja e agora é estudante de direito também. Todos os dias, ele e a esposa levam 2 horas no ônibus para chegar até o campus da Universidade Federal Rural, onde ela também faz ciências contábeis. Mas o Senhor Jesus transformou todas as coisas e hoje ele dá um grande testemunho de superação. Jamais pensei que poderia voltar aqui nesse mesmo lugar, o qual eu fui acidentado, o qual eu fui alvejado com 4 tiros. Mas o amor de Deus me trouxe aqui novamente, nesse local onde eu estava estirado, para falar que Deus ele me deu uma nova oportunidade, uma segunda chance de falar do amor dele para todos aqueles que precisam ouvir da sua palavra. Sob a liderança do pastor José Wellington Costa Júnior, a mesa diretora da CGEDB esteve reunida em São Paulo entre os dias 24 e 25 de abril. Durante o período, a mesa diretora deu posse ao novo secretário adjunto, pastor Alexandre Florencio. 5 novas convenções foram credenciadas, 4 delas são do Brasil e 1 da Argentina. Todavia, só serão homologadas em plenário convencional na próxima Assembleia Geral, que ficou marcada para o período entre 8 e 12 de abril de 2019. Os líderes iniciaram estudos para propor reformas e adequações ao Estatuto da CGEDB. O Conselho de Pastores da Regional Sudeste se reuniu com o presidente da CGEDB. Houve uma confraternização de líderes. A mesa diretora da CGEDB deve estar reunida entre os dias 26 e 27 de junho para dar andamento nos trabalhos. Deus abençoe, irmão Jorge, Deus abençoe a toda a equipe que trabalha fazendo as externas do movimento pentecostal. Nós vamos para um rápido intervalo, já voltamos com todos vocês, porque Jesus tem preparado algo especial para a sua vida aqui no movimento pentecostal. O Concurso Nacional de Aprendizado Bíblico, que conquistou a família cristã brasileira, está de volta. E agora com mais uma faixa etária, Kids. Prêmio de R$10 mil para os vencedores de cada categoria. Participe, você pode ser um dos ganhadores. Inscrições abertas até 30 de abril. Saiba mais em crentebondebiblia.com.br. Uma realização CPAD. Estamos de volta com o Movimento Pentecostal e agora nós temos a honra de dizer para você aquilo que todo sábado eu falo aqui no programa, que Jesus continua fazendo milagres em todos os lares daqueles que o receberam como Salvador. E nós temos hoje, mais uma vez, no quadro Milagres, uma história de vida, a história de um irmão que, depois de estar no fundo do poço, quando estava realmente destruído, ele entendeu que Jesus poderia mudar a sua vida. Preste bem atenção, porque agora nós vamos ver milagres, uma história de vida. A minha conversão, ela foi bem difícil para me aceitar ela, porque eu era do Candomblé e o meu pai era crente, meu irmão era crente, são crentes até hoje, né?
E eles falavam de Jesus para mim, mas eu não via Jesus como eles falavam, não cria. Desde adolescente eu comecei a beber, a fumar, e aos 20 anos conheci cocaína, e comecei a cocaína, só a cocaína não bastava, quando entrei no crack. Cantava de sertanejo nos bares, então bebia, era bebida era de graça. Até que me viciei de uma forma que eu não conseguia ficar sem mais. Se eu não tivesse bebido, eu não conseguia comer, não conseguia trabalhar, não conseguia fazer nada. Nem conversar. No dia à noite, acordei de madrugada, com vontade de beber. Eu acordava, a primeira coisa que eu fazia era ir pro copo. E não tinha mais bebida, já tinha esgotado. Eu procurei bebida em todos os lugares que eu tinha, que eu guardava escondido na chácara, e não achava. E nervoso, eu desafiei a Deus. Eu falei com ele: se você, não chamei de Senhor, eu falei, se você, Deus, é um ser tão poderoso, é um ser que consegue dar vida para um defunto depois de 4 dias morto, igual ali, igual o irmão falou para mim. Se você é um Deus que pode, que não existe nada impossível para você, então faz eu parar de beber. 2 dias depois estourou a cirrose. A barriga inchou muito, me levaram na marra para o hospital, não queria ir, e eu senti que eu ia morrer. E nisso chegou 2 irmãs, que elas foram para orar para uma senhora que morreu, uma senhora no ciclo de oração delas. E elas foram orar para mim. Perguntaram se eu queria uma oração, eu falei que aceitava. E ela falou para mim: se você crê que o Senhor Jesus Cristo pode te dar um fígado novo, um baço novo, um rim novo, e te libertar? Eu falei: eu creio. Ela falou: você quer aceitar esse Jesus como seu único e suficiente Salvador? Eu falei: quero e preciso. Eu me emociono. Ele falou: como nós vamos orar para você? Ele começou a orar. E na oração delas, eu já senti uma melhora dos 30% ali na hora, instantâneo. Eu tive essa melhora. E ela falou com tanta certeza comigo, falou: quando você sarar, que você já estiver na sua casa, lembra de ir na minha igreja contar esse testemunho. Carlos, ele foi diagnosticado com cirrose, e aí tive um telefonema para ir visitá-lo, porque era uma oportunidade de ir, porque talvez não conseguiria chegar e encontrá-lo com vida. E ali Deus fez uma obra tremenda na vida dele. Ele não era cristão, aceitou Jesus. E aí ele foi transferido para São Paulo e Deus ali começou a cuidar dele e curou ele da cirrose. E Carlos, depois de ter descido as águas, está servindo ao Senhor. Ele veio visitar o pai dele. Carlos, ele teve um AVC hemorrágico. E socorremos Carlos e falaram para nós: ó, provavelmente ele vai ficar com alguma sequela. Carlos ficou 40 dias internado no Hospital Campo Limpo e saiu de lá sem nenhuma sequela. Presenciou vários milagres, Deus fazendo milagre não só na vida dele, mas em vidas ao redor dele. Aí Deus deu para nós o casamento, casamos. E depois de 4 anos de casado, um culto em casa, Deus falou novamente comigo que era para mim entrar em oração, que ele ia revelar o oculto na minha vida, no culto doméstico. E eu comecei a perceber um caroço na minha garganta, parecia uma cachumba, mas não doía, não incomodava, não atrapalhava em engolir nada. Esse caroço foi crescendo e um dia encontramos com um amigo dela de serviço, que é um doutor, e ela pediu para ele olhar minha garganta. Quando ele olhou,
eu percebi que ele, o olhar dele mudou. Quando ele viu o que tinha na minha garganta, ele otorrinho. Aí, no olhar dele, eu percebi que o negócio era grave. Eu me lembro que eu falei assim para Deus. Senhor, eu não pedi para o Senhor um marido doente. O Senhor falou que ia me dar um casamento, o Senhor não ia me dar um marido. Não, eu não falei assim. Eu falei, o Senhor não ia me dar um marido e depois tomar. Né? Eu fiquei tanto tempo sozinha, Senhor. Dali eu tive que ser forte, porque eu tinha que não passar para ele, que eu estava muito preocupada, né? E na hora que eu podia, que estava sozinha, eu desabava, eu chorava. Passou por 38 radioterapia. Não, 38 quimioterapia. 12 rádio. Usou sonda durante 4 meses. E eu trabalhando. Ia para o trabalho, saía meio-dia do trabalho, correndo para acompanhar ele nas consultas. Nunca deixei ele sozinho na consulta, todas as consultas a gente estava junto, né? E Deus me deu força. E eu falei, chegou uma hora que eu falei, Jesus tem suas mãos. No dia 2 de outubro de 2017, foi feita a cirurgia. Ficou para mais 15 dias. Quando a gente voltamos no médico, que ele foi falar, oi, doutor. Mas, senhor Carlos, o senhor estava com caroço aqui, não sei o quê. Ele, sim, doutor. Você está falando, cara? Aí o médico já não chamou mais de senhor, já foi pro cara. Cara, você está falando? Aí chamou outro médico. Vem cá, doutor Nailson. Esse é o caso tal, tal. Ele falou na língua dele, é. Quer dizer, olha para ele. Ele está falando. Aí olhou, pegou os exames e falou, Carlos, você tinha caroço assim, caroço assado, você não tem mais nada, Carlos. Secou. Sabe o caroço tal que você estava aqui? Secou. Aí ele falou, não sei o que aconteceu. Eu falei, mas eu sei, foi o Senhor Jesus que curou. Eu creio no milagre, porque eu sou um próprio milagre. Talvez você que está em casa está passando pela mesma situação, sentindo a dor, a angústia de esperar. E muitas vezes parece que ao invés de ir assim à frente, você começa a recuar. Está sempre sendo mais difícil. Mas não tenha dúvida, Jesus Cristo pode transformar a história da sua família. Jesus Cristo pode completar a obra que Ele começou. Não desanime, creia nisso. Eu quero orar com todos vocês. Vamos juntos falar com Deus agora. Aqui no Movimento Pentecostal, toda a nossa equipe está preparada para buscar a Deus em favor da sua vida, da sua família, para clamarmos juntos, porque aí no seu lar você possa sentir a doce e gloriosa presença do Senhor. Vamos falar com Deus? Eterno Deus e eterno Pai, quero te agradecer, ó Deus, pela oportunidade de mais uma vez buscar a Tua face. Ouvimos a Tua palavra, o pastor Vitorino Silva louvou o Teu nome. Ó Deus, como é bom saber do que Tu tens feito em todo o Brasil. E nesse momento, ao ver a história do irmão Carlos e toda a sua família, nós mais uma vez percebemos como Tu és maravilhoso, como é grande o Teu poder. Senhor, eu Te louvo pelo que tens feito. E quero pedir por essa família, pela Tua serva, pelo Teu servo. Nós unimos em oração e pedimos um milagre, Senhor. A Tua intervenção neste lar, eu Te peço, ó Pai, em nome de Jesus. Glória a Deus. Que Deus te abençoe. Que Deus abençoe a sua família. Que Deus abençoe a sua casa. Acredite no que Jesus pode fazer na sua vida. Amanhã, domingo, de manhã, escola dominical. E à noite, cultos em todas as nossas igrejas. Procure a Assembleia de Deus mais perto da sua casa e tenha certeza que Deus tem uma palavra para você. O Movimento Pentecostal volta sábado que vem às 8 horas da manhã aqui na Rede TV. E é muito bom contar com a sua audiência. Se você puder, divulgue o programa Movimento Pentecostal na sua cidade. Quem sabe você pode falar na sua igreja, as irmãs do círculo de oração, os jovens. Quem sabe o pastor pode anunciar na igreja? Movimento Pentecostal é o programa da Assembleia de Deus. É uma iniciativa da CGADB e da CPAD para abençoar a sua casa, abençoar a sua família. Que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua família. Espero você sábado que vem aqui no Movimento Pentecostal.